Isso lhe parece familiar? Dê uma olhada no meu novo estoque. Você não tem dinheiro suficiente em mãos. Tenha um bom dia.
É. Você deseja fazer uma compra? Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Tudo mesmo, amigo. Oh. É o tal ditado: de moeda em moeda enche-se a carteira. Avise-me se encontrar alguma coisa de valor.